O corpo precisa saber que aquele, ó, naquela hora eu vou usar. Então, se eu treino só às 8 da manhã, durante uma semana, duas semanas, e vou competir à tarde, 3 horas da tarde, não vai ser a mesma coisa. O corpo vai achar meio estranho, né? Ué, o que tá acontecendo agora? Será exigido no momento que ele não está acostumado, onde ele começa a querer descansar, o metabolismo começa a diminuir, você vai usar para competição e vai dar um choque. Isso é o que eu acredito. Então, eu procuro sempre estar fazendo algo no momento da prova.